galera, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Você está no The Games Brasil, eu sou o David Nunes e hoje trago para vocês um vídeo que o pessoal do canal tem pedido há muito tempo, os inscritos do canal. Eles querem que eu mostre como que é a minha setup game. David, mostra para nós como que é a sua setup game, quais os consoles você tem aí, como que funciona. Hoje eu vou trazer para vocês um pouquinho como que é o ambiente que eu gravo aqui, que eu faço as gameplays, que eu faço as lives. É tudo muito simples, mas organizado. Eu espero que vocês gostem, deixa aquele like para fortalecer. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal, tá rolando uma promoção muito bacana, onde eu vou sortear um PlayStation 4 para os inscritos aqui do canal, mas só para quem é inscrito. Por isso, se você gostar desse vídeo, deixa aquele like, indica pro amigo, compartilha a postagem para que a gente possa crescer, beleza? Então bora pro vídeo. Galera, trazendo aqui para vocês, mostrar aqui para vocês como que funciona aqui. Deixa eu melhorar o zoom aqui para não ficar ruim, tá? Precisa melhorar aqui o zoom. Aí, olha só. Trazendo para vocês aqui um pouquinho. Começar pela família, né? O novo membro da família, que vocês já viram o unboxing aqui. O meu PlayStation 5. Deixa eu melhorar o zoom aqui, deixar mais distante. O PlayStation 5 aqui, tá? Que eu fiz um unboxing pra vocês. Aqui do lado aqui, tá o PlayStation 5. Tá aqui o meu controle DualSense. E o incrível Hulk aqui, né? Que fica guardando aqui. Mais ao lado aqui, nós temos o meu PlayStation 4, galera. Slim, branco, que tá aqui. Não vai ser esse que eu vou sortear, tá? É o que eu mostrei. O preto Slim também na caixa, com o God of War. Aqui embaixo, nós temos um dos meus preferidos, meu PlayStation 1 Fat, tá bom? Aqui com uma luminária aqui da PlayStation, bonitinho, um dos meus preferidos. Mais à direita nós temos o meu Daktar, é um clone do Atari, pra quem não conhece, tá? Esse videogame eu tive o prazer de conhecer ele em 1987, quando eu fui numa loja da Casas Bahia em São Paulo. E hoje eu tenho um na minha coleção aqui, gosto demais desse videogame. Aqui o meu preferido, galera. O meu Super Nintendo, console de 16 bits da Nintendo. Esse aqui foi através desse console que eu fiz os meus melhores amigos, tá? Amigos que até hoje eu tenho o privilégio de ter a amizade deles e marcou bastante pra mim. É o meu preferido, galera. O Super Nintendo, 16 bits da Nintendo. E depois dele vem o pretinho aqui da Sega, o Mega Drive, 16 bits também, Tectoy. Gosto demais, pra mim ele e o Super Nintendo foram os dois principais consoles da década de 90 e pra mim foram os dois mais importantes até hoje e são os mais importantes. E eu tive ele um pouco depois, mas quando eu vi o primeiro console de 16 bits foi o Mega Drive, galera. Depois eu conheci o Super Nintendo. Aqui tá o Nintendo Wii, tá? Esse eu joguei muito pouco. Na época que ele lançou eu já tava trabalhando bastante, não tinha tanto tempo pra jogar, mas eu gosto demais. Mas o Super Nintendo é o meu favorito, depois vem o Mega Drive aqui. Aqui eu tenho um Phantom System, galera, com aquele famoso controle que parece o controle do Mega, né? Aqui, ó, todo original. Esse console, a história dele quando a minha vida começa muito engraçada, porque o primeiro console que eu ganhei foi esse aqui, o Phantom System, e ele, quando eu ganhei, não tinha fonte, não tinha jogo, não tinha controle, não tinha nada, era só o console, e eu fiquei 6 meses tendo um videogame que eu não podia jogar, isso foi muito chato. Depois eu tive que vender e comprar um videogame completo, tá bom? E acabei comprando um Família Computer. Quando eu vendi ele, inteirei e comprei o Família Computer completo. E eu joguei muitas vezes de madrugada. Ele acordava, ligava a televisão escondido pra jogar. E me fez a minha alegria por muitos anos. E logo depois eu tive o prazer de comprar o meu Super Nintendo. Que foi a melhor fase nos games pra mim. Aqui eu tenho um Turbo Game, galera, original também. Aqui, ó, com controle. É o contrário, né? O fio sai por cima. Vantagem do Turbo Game, galera, com os outros videogames, é que ele podia... Ele aceitava os dois cartuchos, o de 64 e o de 72 pinos, sem precisar de adaptador, ó. Você vinha aqui, ó. Aqui, por exemplo, ó, a parte alta. Aí você vinha aqui, ó, e mudava pra colocar o cartucho na parte de baixo. Tinha essa vantagem, tá bom? Gosto demais dele. Aqui eu tenho o Nintendo 64 também completinho. O Nintendo 64 foi o primeiro videogame que eu comprei no lançamento, galera. Na época que eu e meus amigos todos tinham Super Nintendo, quando lançou eu fui o primeiro a comprar, assim, entre eles, no lançamento. Assim como eu fiz agora com o PlayStation 5, eu comprei o Nintendo 64 também. E aqui nós temos mais um Nintendo 64 e ali eu tenho um Dynavision, tá bom? Aqui tá faltando na rack aqui o PlayStation 2 Fat, tá? Que eu tenho e não tá aqui. O Master System 2 também com o Alex Kidd eu tenho, mas tá na manutenção. E o meu Xbox One. Não está aqui. Aqui nós temos dois monitores, como vocês podem ver aqui, ó. Ficam um do lado do outro. E aqui tem o telão de 50 pra gente jogar os videogames que saem dali, tá? Eles saem dali, estão ligados aqui, ó, no Hub. Tem um Hub aqui, ó, HDMI. Todos os consoles ficam HDMI, ficam ligados aqui. E de lá ele vem aqui pra placa de captura. Da placa de captura ele joga pra televisão ali, tá? E aí eu posso estar jogando lá e a placa de captura fazendo a live ou gravando as imagens pra mostrar pra vocês depois. Beleza? Mas aqui é o cantinho, nós temos uma Raspberry Pi. Aqui, ó, com mais de 7 mil jogos. E um controle de Xbox ligado nela ali pra gente se divertir um pouquinho. Beleza?
Aqui no cantinho nós temos uma webcam Logitech 261 da Logitech. Gosto demais dessa webcam, deixa eu dar um foco nela aqui. Beleza, tá aqui, tá? Ela grava em 720. Aqui eu tenho uma Logitech 920, essa aqui ela grava em 1080p, tá? Numa resolução Full HD. É nela que eu faço as lives para vocês. E aqui à minha direita eu tenho a televisão zona de tubo, uma Sony Triniton de 29 polegadas, onde eu ligo o Super Nintendo, Mega Drive, Nintendinho, e posso jogar com as imagens em pixel, sem ficar nada estourado, do jeito que todo retro game gosta, beleza? Aqui nós temos uma luminária, tá? Grande. Tem mais uma que está guardada, desmontada, tá? Aqui nós temos mais uma lâmpada ligada aqui, ó. Melhor iluminar, tá? Decoração aqui do setup. Aqui nós temos o microfone, tá? Esse microfone aqui é um B810, é um microfone de estúdio. Condensador, ele só funciona se você tiver uma placa como essa aqui, ó, uma placa de áudio, tá? Aqui ligada numa CPU. E aqui embaixo é a minha CPU. Você deve ter imaginado que é uma CPU toda colorida, cheia de LED, não. O importante para mim, no caso do gabinete, é não é ser iluminado, mas ter um bom conteúdo, tá? Eu montei essa CPU, não foi para jogar, foi para renderizar vídeo, porque eu gosto de jogar nos consoles. O que, que eu tenho aqui? Eu tenho uma placa mãe excelente, com i5, 3 GHz. Eu tenho 16 MB de 16 de memória, tá? DDR4. Eu tenho um SSD de 120 só para o sistema operacional. E eu tenho um HD de 2 TB para trabalhar. Então, posso trabalhar muito bem. Eu tenho uma GeForce 1050, uma placa excelente. Então, cara, eu tenho uma máquina bacana para trabalhar aqui e para jogar se precisar também. Alguns jogos aqui, mais jogos de Super Nintendo que não estão aqui, estão separados, Nintendo 64 em outro lugar. Num outro vídeo eu mostro para vocês melhor os jogos que eu tenho, tá bom? É, eu faço um vídeo só para isso. Aqui a cadeira, né? A poltrona bem confortável, que eu gosto demais dessa cadeira, ganhei do meu amigo Hugo, tá aqui. Aqui, vamos mostrar para vocês como é que fica no escuro quando eu desligo isso aqui, tá bom? Vou mostrar para vocês como é que fica. Ó, fica assim, fica bem colorido aqui, né? Vamos ligar o teclado aqui também, pronto, ó. Então quando eu desligo fica assim, como vocês podem ver. E tudo isso aqui tem um controle, tá? Que a gente pode mudar a iluminação aqui, ó. Eu posso mudar as cores quando eu quero, olha lá, ó. Ó, tá tudo sincronizado no controle, galera. Ó, pronto. Aqui embaixo também, ó. Ó, vendo? A luminária da PlayStation ali em cima. E eu tenho essa opção de ficar trocando as cores. Vamos colocar aqui um laranja aí agora. Pronto, tudo amarelinho. Vamos colocar tudo verde. Pronto, tudo verde. Lá atrás vamos colocar um roxinho lá embaixo. Pronto, um roxinho lá embaixo, um roxinho aqui em cima também. Então é isso, galera. É isso que vocês viram. Ah, esqueci de falar para vocês, né? Eu tô gravando aqui numa Canon T3i, tá? É uma Canon T3i que me dá a opção de gravar bem, tá bom? Eu não mostrei para vocês aqui, mas eu tô usando uma Canon T3i aqui, que eu capto as imagens, depois eu jogo pro PC para fazer a edição, beleza? Então, se você gostou do vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal e não perde a promoção do PlayStation 4 que eu tô fazendo aqui no canal, beleza? E foi isso, se você gostou, até o próximo, se Deus quiser, fui! Oi, um recado. Ah, pra dar um recado? Se você é como eu, gosta de games, se inscreve no canal, deixa o seu like para que você receba mais vídeos como esse.